Rapaziada, primeiro item aí, ó. Óleo essencial de lavanda, tá? Dá um pinguinho só no teu travesseiro. Esquece, vai dormir igual bebê. É muito melhor do que tomar melatonina. Segundo item, tá? O Manta Sleep Mask Pro. Absurdo isso aqui, tá? Isso aqui, cara, você bota esse negócio aqui, ó. Independente de onde você estiver, você não vai ver nada, tá? Tá tudo escuro. Excelente, principalmente pra quem viaja bastante, igual eu, pego muito avião, tá? Muito top isso aqui, cara, de verdade. Último item. Esse earplug aqui, ó, da Loop. Isso aqui, cara, tá absurdo, tá? Uma caixinha, ó. Tem vários modelinhos de tamanho pra você colocar no teu ouvido. Isso aqui, cara, você não vai ouvir nada, tá? É um tampão muito melhor, mais eficiente que a maioria dos outros tampões aqui no mercado. Muito foda isso aqui.